Não. Isso é um gato selvagem, uma das muitas maravilhas aqui do Parque Nacional da Liberá, entre a província de Corrientes e a província de Entre Rios, na Argentina. O parque é aberto à visitação, a dificuldade é chegar aqui, porque são 130 quilômetros de terra e areia de um lado e 120 do outro. Mas, com um pouquinho de esforço você chega. E aí você pode andar por esse zoológico natural e conhecer algumas coisas que só mesmo a natureza pode oferecer. E são poucos os que conhecem isso daqui. Pouco aparece nos roteiros de turismo e nos guias de viagem. Mas tem que conhecer, tem que vir aqui. Eu sou Rodrigo Ventura, Expedições Solitárias pelas Curvas da América.